Se escolheu este vídeo, seja bem-vindo às Receitas do Paraíso. A receita que lhe trago hoje é uma torta de batata doce e amêndoa. Que me diz esta receita? Vamos então aos ingredientes. 5 ovos, 250 gramas de batata doce já cozida e reduzida a puré, 75 gramas de farinha sem fermento, 75 gramas de amêndoa moída com pele, 200 gramas de açúcar, 1 colher de café de canela em pó, 1 colher de chá de fermento em pó, raspa de 1 limão e 2 colheres de sopa de sumo de limão. Para decorar vou utilizar açúcar em pó e amêndoa laminada. A amêndoa vou tostá-la no final. Vou começar por ligar o forno a 180 graus. Vou colocar o açúcar neste recipiente e a batata doce. A batata doce descasquei, coloquei em água a cozer com umas pedrinhas de sal. Depois escorri e reduzi a puré. Vou misturar. Vou colocar os ovos um a um e vou mexendo. Vou partir para esta taça e vou deitando um a um. Já está tudo bem misturado. A raspa do limão. Já retirei a raspa do limão. Vou cortá-lo para espremer. O sumo de limão é opcional. Se não quiser pôr, não põe. Como a batata doce tem o sabor adocicado, o limão vai-lhe tirar um bocadinho essa doçura e fica muito bem. Vou então colocar as 2 colheres de sopa. A canela, a amêndoa, vou misturar o fermento na farinha, já tenho os ingredientes todos, vou misturar. Está uma massa lisinha. Vou reservar para untar o tabuleiro. Vou untar este tabuleiro, tem 28 cm por 30. Vou colocar uma folha de papel vegetal. Eu unto a parte de baixo, porque assim o papel vai agarrar melhor. E vou untar o papel, porque com o papel untado a torta vai sair muito melhor. E vou colocar a massa. Vou dar assim um jeitinho para nivelar a massa.
e vou levar ao forno 20 minutos. Não convém cozer demasiado, porque depois, quando for enrolar, a massa vai partir. Já passaram os 20 minutos. Para ter a certeza, com um palito, fura assim a massa. Se sair seco, pois a massa já está cozida. Vou retirar. Desligo o fogão e coloco as amêndoas a tostar. Entretanto, coloquei aqui uma folha de papel vegetal e polvilhei com açúcar. E vou virar a torta. Como o papel está untado, sai que é uma maravilha. E agora, com cuidado, vamos enrolar. Assim pouquinho. E vou deixar aqui uns minutinhos. Vou retirá-la. Vou polvilhar com açúcar em pó. Se quiser, também pode deixar assim. E para decorar, as amêndoas tostadas. Vou partir. Então, que tal? Que me diz esta maravilha? Se gostou, deixe seu like. O seu apoio é muito importante. Apoie este nosso projeto. Subscreva o canal e clique no sininho, assim é o primeiro a saber a próxima receita. Até ao próximo vídeo, se Deus quiser.